vou te falar que eu nunca imaginei fazer o que eu faço hoje. Eu não tô falando de ser empresária, de ser atleta, de ter criado a Hopper. Eu tô falando de influenciar, e influenciar em massa. Quando você permite que alguém te influencie, quando você tá lá rolando seu feed, quando você se inscreve no canal, você tá permitindo que aquela pessoa, que é aquilo, haja sobre as suas emoções, sobre as suas razões. A gente está sempre procurando alguma coisa, você está aqui procurando alguma coisa. Seja alguma motivação, aprender algo, se educar, se inspirar. E é exatamente por isso que a gente está aqui. Todo vídeo que a gente sobe aqui é pensando nisso. A gente está fazendo 2 anos de canal e esse ano a gente tem muita coisa boa e muita coisa nova vindo por aí. Bom, e para começar esse ano novo cheio de bagagem nova, um dos nossos objetivos aqui no canal é te inspirar a se mexer, a praticar atividade física. Então a gente vai começar já te dando 21 motivos ou 21 razões para você se exercitar. Tem estudo científico que comprova que esses motivos realmente funcionam. Então se liga o que o nosso time tem para você hoje. Diminui sintomas de ansiedade e depressão. Ser ativo também já foi associado a um risco reduzido de alguns tipos de câncer. Melhora na agilidade e no equilíbrio, além de prevenir quedas e outras lesões. E ó, ajuda na manutenção da memória. A gente praticar exercício físico é importante também, ó, pro seu coração, porque ele pode reduzir as chances de você ter doenças cardíacas, ao mesmo tempo que promove um sistema cardiovascular muito mais eficaz. E em pessoas com asma, né, o exercício físico pode diminuir a inflamação das vias aéreas. Então, só tem a ajudar. Ajuda na perda de gordura corporal, melhorando assim a sua composição corporal. Vocês sabiam que fazer exercícios pode te ajudar a prevenir a diabetes tipo 2, doença que hoje afeta mais de 9 milhões de brasileiros? A prática de atividade física também pode aumentar o seu HDL, que é considerado o nosso colesterol bom, e diminuir o LDL, que é o nosso colesterol ruim. O que mais você está esperando para começar a se exercitar? Então, um dos motivos para a gente se exercitar, praticar exercícios físicos, é que a gente também se desestressa aqui. Então, a gente acaba tirando toda a nossa energia negativa, todo o nosso estresse, do nosso ambiente de trabalho aqui no treino. E, consequentemente, a gente acaba tendo um dia mais produtivo, mais criativo, rendendo mais no nosso trabalho. Melhora sua autoestima e confiança. Aumenta os níveis de gastos calóricos diários. Ser fisicamente ativo está relacionado a uma vida mais longa, uma maior longevidade. Exercício físico aumenta a libido. Pessoas que se exercitam têm níveis elevados de vitamina D, o que melhora o bom humor. Libera endorfina e está associado ao aumento de felicidade ao longo prazo. A própria atividade física, dependendo do seu nível, pode ajudar a você se concentrar melhor, não somente ali durante a atividade física, mas isso vai ser transferido para um momento de leitura, para um momento de um almoço, para a sua vida, né, em geral. Então isso vai estar auxiliando desde crianças, adolescentes e adultos. Então a atividade física, ela realmente vai estar ajudando a ter esse controle da hiperatividade. Promove um sono melhor. A atividade física, ela pode melhorar o sistema imune contra bactérias, contra vírus? Sim, ela pode, ela faz. Essa é a função da atividade física. Uma delas, vamos dizer assim. Bom, galera, espero que vocês tenham curtido. Foram 21 motivos para você sair do sofá hoje mesmo e arrastar todo mundo da sua casa. Eu desejo que vocês tenham um ano maravilhoso. A gente vai trazer muito conteúdo legal. Se preparem, tem muitas surpresas aqui. Os documentários, os atletas que vocês tanto amam. Então, ativem as notificações e aguardem. Vai ter ao vivo também, minha gente. É isso. Eu sou a Nath Graciano e a gente se vê. Tchau.